Galera, hoje não vai ter vídeo porque eu tô sem internet. Olha aí, você vê. Esse negocinho aqui tá desligado, cara. Eu não consigo ter acesso. Tô mandando vídeo pelo celular. Então, por favor, me ajuda aí com like pra poder divulgar pra todo mundo aí que eu não tô com preguiça.